Amigos, vamos matar de pirarucu gigante, tá? Vamos ver se a gente consegue pegar. A gente consegue, Danilo? Consegue. Eu acho, hein? Não, com você consegue. Ó, lá atrás do barco, olha lá, ó. Tem duas varas armadas com anzol circular. Ok? Lá tá armada a varinha. E eu e o Danilo vamos aqui na frente, arremessando power mino de profundidade, ver se a gente pega pirarucu. Ou no artificial, né, Danilo? Ou na natural. Então você torce aí pra gente que a gente vai tentar pegar aqui, tá? Torce aí, tá só começando a brincadeira. Vamos lá. Aí, amigos, eu tô primeiro aqui, ó. Se não escapar. Olha aqui, ó. Um juvenil bacana. O Danilo deu uma esquentada, ele tá lá atrás cuidando das iscas natural, né, Danilo? Ai, só tirar essa vara ali pra não. Nossa, saltou já aqui, amigos. Só tirar essa vara daí, senão ele pular aqui, cair em cima da vara e quebra. O Danilo foi lá cuidar das varas da isca natural. Bichão aqui, ó. Vai soltar, hein? Abri a fricção aqui agora. Um peixe bonito já. Tá aí, amigos. Ó, linhazinha esticada. Aí, ó. Tô com uma vara Titan X. 6,6 pés, 25 libras. Uma carretilha Evenator. Você vai soltar, vai soltar. Carretilha Evenator AC. E é multifilamento Vexer 40 libras. Olha o bicho bonito aí, ó. Bacana, rapaz. Bacaninha. Ah, isso. Toma aqui. Olha aí, amigos, que peixe bonito, olha. Olha o lombo dele. Olha, desse tamanho já é festa, ó. Tá gordo o bichão. Deixa eu desligar esse motor elétrico aqui. Ele enxadutou a isca, ó. É isso. Enxadutou minha isca, rapaz do céu. Você enxadutou minha isca. Vem pra cá. Aí. E aí, Danilo, bom, né? Bom demais, Johnny. Daqui a pouco tu pega o teu aí, ou na natural que puxou soltou. Puxou na natural lá, tinha que correr lá natural. Aí puxou na sua também, na minha escapou. É, o Danilo teve uma ação lá que escapou, tomou linha de novo aqui, ó. Vai soltar. Isso, bichão, eu vou tirar esse aqui. Nós vamos encerrar esse vídeo, mas nós vamos continuar aqui, porque tem um peixe que o Danilo precisa pegar. Mas aqui pra mostrar pra vocês, ó. Rio Purus, aliás, Rio Abufari. Na região do Rio Purus. Manejo sustentável aqui da comunidade do pessoal da Samaúma com 3H Fishing. Tá aí o bicho, ó. Mais um. Já pegamos vários aqui gigantescos, amigos. Vários animais do boné virado. Olha que belezinha. Ó. Ô, cavalinho. Sapateia, animalito.
Vamos trazer ele. Olha isso, que enxarutado, amigo. Agora ele fica dando aquela cabeçada aqui por perto. Vamos dar umas gotadinhas dele fácil aqui e já embarcamos ele. Joga uma água aqui para ficar molhado aqui, para não machucar a gosma dele. Só jogar aqui assim, ó, Danilo. Faz favor. Olha só. Essa parte aqui de cima. Isso. Pronto. Ó, amigos, Danilo me ajudou aqui a molhar o carpete do barco para ficar molhado, para não tirar a mucosa do peixe. Olha aí, ó. Vamos cansar, bichinho? Vamos? Quero te embarcar aqui, soltar você. Peixe bonito. Peixe aí bonito. Olha. Dá aqui para não pegar no líder. Deixar a carretilha destravada. Se ele correr, eu solto. Bota a mão aqui no... Ele tem a mania de... Aí, ó. Ele tem a mania. Aí. É isso. Já, bichão? Olha aqui, amigos. Olha aí o bichão. Olha aí. Peixe bonito, olha. Peixe aí dos seus... Quase 20 quilos. Vamos tirar aqui, ó. Olha como é que tá aqui, ó. Olha lá. Viu só? Não, bichinho. O senhor já tá solto. Isso, para água, para não ter risco. Agora eu solto ele aqui. Olha aí, amigos, olha aí que bonito. Olha que piraco bonito aqui. Olha que lindão, hein, Danilo? Desse tamanho já é festa, né? No material desse, né, Danilo? Não, show de bola. Olha aí, amigos, que top. A briga foi grande, parabéns, Johnny. Valeu. Um exemplar. Vamos soltar esse logo, logo nós vamos matar demais, amigos. Fica pro próximo vídeo. Vamos soltar o bichão, ó. Cabeçudo. Olha aí o bichão. Vou deitar aqui. Tirar a mão do perco. Segurar assim. Ó, oh, não, não, não. Senhor, espera um pouquinho aqui para nós dar tchau pro senhor. O senhor é de boa. Bodecão. Bodecão. Aê, bichão. Olha esse lombo aqui, amigos. Essa escama linda dele, ó. Vai embora, vai. Aí, ó. Vai pro fundo. Bacaninho. Ó. Vai-se embora. Que é bom que aqui não tem piranha, ó. Né não? Meu amigo Rosi. É bom que não tem piranha, né? Aí ele pode descansar lá. Ai, ô Danilo, chega aqui. Vamos até do teu. Vamos. Mas amigos. Partir, né? Será que nós vamos conseguir pegar o nosso? Fica ligado nos próximos vídeos aí. O nosso não, o do Danilo agora. Esse foi no artificial aí, saiu bonito, hein? Vou tomar uma água, mas foi legal. Se gostou, deixa seu joinha. Se não gostou, deixa seu dislike. Todas as informações do material que a gente usou, embarcação, S180, motor Yamaha, 90 HP, esse conjunto aqui é fantástico. Plataforma bacana. Entre em contato. Tá aí, na descrição do vídeo tem contato todo mundo. Material de pesca utilizado, contato para vir pescar na região, tá tudo aí. Agora se fica essa beleza desse lago aí, ó. Do pessoal aqui do Samaúma. Meu amigo Rosi, Roberto, Alberto, Dona Chiquinha, toda a turma aí, ó.